No Dia Internacional da Mulher, nós preparamos um jornal especial para você que está aí do outro lado nos acompanhando. Empoderamento é uma palavra que está muito na moda quando se fala sobre o público feminino. E empoderar nada mais é que tornar poderoso, buscar domínio sobre a própria vida. Mas mesmo diante de tantas conquistas, a luta contra a violência e a favor de direitos básicos continua fazendo parte do dia a dia da maioria de nós, mulheres. Se fosse um tempo atrás, a entrevista com essa mulher seria sem ela aparecer. A Dani foi vítima de um relacionamento tóxico e tinha medo. Ela sofria ameaças, abusos físicos e sexuais. A gente se sente insegura, a gente não consegue andar na rua com tranquilidade, até mesmo dentro de casa. Qualquer um barulhinho, a gente já se sente apreensiva. O trauma e os abusos se transformaram em superação. A Dani é empreendedora, independente, livre e dona de si. Hoje, graças a Deus, já superei. Hoje eu sei que nada mais pode me acontecer. Hoje eu tô bem. Hoje eu sou feliz. A Fernanda é motorista de aplicativo há 6 anos. Apesar de tantos avanços, ela já sofreu assédio de um passageiro enquanto trabalhava. Eu peguei a corrida e, infelizmente, a internet deu problema. Então eu liguei para avisar que eu tinha acabado, finalizado a corrida dele. Ele gravou meu número e começou a me assediar. Chegou a me mandar fotos íntimas e eu cheguei a bloqueá-lo, porque isso para mim não é certo. Para dar segurança para motoristas e até para mulheres passageiras, a plataforma de empresa de aplicativos onde a Fernanda trabalha tem uma opção exclusiva para atender as mulheres. Aquelas mulheres que só saíam com o marido, principalmente para fazer compra ou para pagar alguma coisa, ou mulheres que não têm marido, mas não querem andar com outros homens, elas se sentem mais seguras utilizando mulher para mulher. Mulheres que são oprimidas normalmente se sentem acuadas, sem forças para reagir diante de uma determinada situação. É exatamente isso que o empoderamento feminino combate. É uma forma de fazer a mulher entender a força que tem, para que ela possa assumir de uma vez por todas as rédeas da própria vida. Em 2010, a ONU, Organização das Nações Unidas, lançou os princípios de empoderamento das mulheres, que inclui fatores como liderança corporativa, tratamento igual ao dos homens, garantia de capacitação e desenvolvimento profissional e promoção de igualdade de gênero. Até alguns anos atrás, por exemplo, uma mulher vítima de violência sexual se costumava ouvir: ah, mas também o que ela estava fazendo de roupa curta no meio da rua? Ela pediu isso. Então, quer dizer, naturaliza e justifica um ato de violência brutal contra uma mulher. Então, esse é o machismo estrutural, né? Que é essa violência repetida, sistemática, não é um caso ou outro isolado. O empoderamento feminino, ele vem como forma também de combate a essa violência, né? Dando condições para que mulheres ocupem cargos de poder e estejam nos diversos locais sociais juntamente com os homens. Ao longo dos anos, as mulheres conseguiram quebrar barreiras do preconceito e tiveram muitas conquistas. Mas quando o assunto é equiparação salarial com os homens, o assunto muda. Os dados mais recentes de uma pesquisa salarial realizada por uma empresa de empregos revelou que as mulheres ganham até 34% a menos do que os homens, mesmo ocupando os mesmos cargos e funções. Obviamente que é importante uma mulher chegar a um cargo de direção, chefia dentro de uma instituição pública ou privada, mas geralmente quando ela chega, ela ainda é vítima de muita violência, vítima de descrença, né? Vítima de deboche, vítima de piadas machistas. Então não basta que a mulher chegue aos espaços, é preciso que ela esteja nesses espaços de forma saudável. Desafios ainda a serem superados, mas é só questão de tempo. Afinal, as mulheres, quando querem algo, vão atrás, lutam e conquistam. Eu sou mãe solo há 19 anos já, então eu ensino ele a tudo, exatamente tudo, desde cozinhar, lavar, passar, limpar. Por quê? Eu acho que isso vai
crescer ele como homem. Vai mostrar que ele não depende de uma mulher para fazer isso e quando ele tiver alguma companheira, ele vai entender que ela não depende também dele para fazer essas coisas. Toda mudança de cultura, ela demanda tempo, porque muitas vezes a pessoa ela foi criada com determinadas crenças, determinados valores, achando que aquilo ali era a forma correta de ser. E quando ela se propõe a enxergar uma outra forma de ser, uma outra cultura, ela vai ter que desconstruir aquela realidade dentro da qual ela foi criada para se abrir para uma nova possibilidade, uma nova realidade.